Você já se perguntou por que Jesus dormia no barco? Mateus 8:24 conta da grande tempestade. Os discípulos estavam no barco e Jesus estava dormindo. Jesus parecia estar ausente, mas ele nunca está. Jesus está no seu barco. Jesus queria ver a fé dos seus discípulos. Olha que interessante, antes de acalmar o vento e o mar, Jesus acalma os seus discípulos. Jesus está no seu barco. Quando vier a grande tempestade sobre a sua vida, creia, confie, tenha fé no Senhor, porque Ele está dentro do seu barco. Tudo está sob o domínio, o controle de Jesus. Amém?